Só pensarmos em nós, saber aquilo que trabalhámos durante a semana, o que falámos antes de iniciar o jogo, pôr em prática. O nosso trabalho é o nosso, o do árbitro há de ser o dele, o da equipa adversária há de ser o deles. Só ficar no que é importante, o que é interessante para nós. É aquilo que nós trabalhamos durante a semana, é o nosso. Não é mais nada. Esquecer o que vem de lá de fora, concentrar cá dentro e certamente vamos ser felizes. Entrega total, atitude. Não esquecer, chegámos contra o vento numa fase inicial, o bloco tem que estar mais baixo e mais perto dos setores. Corrigimos lá em cima, depois sabemos como vamos sair. Bora lá, malta! Bate forte! Thank you.
Vem de fora, penso eu, só posso interpretar isso. Vem de fora para aqui, nós estamos a pensar nela, já estamos a ser mais úteis para aqui. Temos de ter a consciência disso. E quando a comunicação vos passa para vocês, puxa para a frente, puxa para trás, puxa para lá, é alguém que pode ter uma ideia, está de fora e tem um sentido de comando diferente. A vossa ação nem sempre consegue fazer aquilo que vos é pedido. Se no fim vencermos, ninguém se vai lembrar daqui a duas semanas que chegámos a uma merda. Agora podemos juntar o último ao agradável. Vencer e chegar melhor. É só isso que eu vos peço. Ok? Preparem-te a subir. Fala muito do árbitro para entrar nesse jogo. Vamos jogar bem. Isso, até nesse aspecto vamos jogar bem. Mais perto de mim agora. Mais perto de mim agora quando eu bater. Thank you.
What are you doing? Também faz parte. Boa tarde, hoje tivemos uma vitória muito boa, saborosa. Foi o melhor resultado que a exibição, claro que temos de saber isso. Jogámos contra um adversário já com muita ratice, muito conhecimento do jogo, com experiência. E a nossa equipa estava a trabalhar, já anda a trabalhar alguns momentos desta forma e noutros jogos contra equipas com uma qualidade idêntica à do Ota, temos sofrido e não temos tido coração e às vezes perdemos a cabeça. E acho que foi o que não aconteceu. A equipa é muito solidária, todos os setores se tentaram unir e perceber o que foi o contexto e o que tínhamos trabalhado para este jogo e as coisas saíram. Hoje tivemos, eu não quero acreditar que seja só felicidade porque trabalhámos, a felicidade não é grátis, tem que se trabalhar para ter. E nós trabalhámos e preparámos estas situações todas que poderiam acontecer. Tivemos a vitória por 2-1, podíamos ter feito se calhar mais um gol nos momentos de transição, porque foi o que preparámos para a segunda parte, a jogar contra o vento, são também condicionantes. Os parabéns à minha equipa e neste caso demonstra o nosso plantel é grande e os condicionantes têm existido ao longo das jornadas, demonstram que quem entra tem tanta ou mais vontade do que os outros que deixaram de jogar por alguns motivos, outros por lesões, outros por castigo. Por isso, agora o trabalho tem que ser deles para nos dar as dores de cabeça aqui na técnica, porque todos valem. E temos um plantel com grande qualidade. Obrigado. Parabéns. O que queres dizer sobre este jogo? Epá, foi uma experiência espetacular. Entrei, não estava muito confiante, mas quando apareceu a oportunidade, lá estive, concretizei. Qual é a expectativa para o próximo jogo? Próximo jogo, espero marcar mais dois. Tudo bem. E a vitória para a equipa. Parabéns. Obrigado.